divulgado os detalhes do projeto remetido pelo Ministério da Fazenda à Câmara dos Deputados sobre a renegociação da dívida dos estados com a União. A proposta é alongar o prazo de pagamento da dívida em 20 anos e uma carência de 40% nos primeiros 2 anos. Nós vamos continuar defendendo os interesses do Rio Grande do Sul, do nosso estado, da nossa sociedade. Nós queremos, evidentemente, desejamos a alteração dos termos que atualmente estão propostos e que exigem do Rio Grande do Sul muito mais do que aquilo que poderia se querer. 22 novas viaturas foram entregues pelo governo do estado ao Comando Rodoviário da Brigada Militar. A doação dos veículos faz parte de um convênio entre Secretaria dos Transportes, Brigada Militar e Empresa Gaúcha de Rodovias. As caminhonetes serão utilizadas pelo Comando Rodoviário nos municípios de abrangência das estradas administradas pela EGR. A exposição fotográfica Mulheres em Foco traz 26 fotos captadas por servidoras públicas do Executivo, do Ministério Público e do Tribunal de Justiça. A mostra foi organizada pelo Gabinete de Políticas Sociais para incentivar a reflexão sobre a relevância da mulher e de seus diferentes papéis na sociedade. O 9º Seminário do Projeto Capacitar da Coordenadoria Estadual de Proteção e Defesa Civil do Rio Grande do Sul aconteceu no auditório da empresa Dana, no Distrito Industrial de Gravataí. O evento reuniu representantes das cidades da região metropolitana e do litoral norte. O governador José Ivo Sartori participou do ato de abertura do novo centro obstétrico do Hospital Dom João Becker em Gravataí. A nova unidade hospitalar vai aumentar em 50% o número de atendimentos mensais, que atualmente são em média de 650. Na instituição, são feitos em torno de 200 partos SUS e não SUS por mês. Lançado oficialmente o Comitê Estadual de Revezamento da Tocha Olímpica do Rio Grande do Sul. Na cerimônia, a tocha olímpica, o maior símbolo dos Jogos, foi apresentada a atletas e representantes dos municípios por onde ela passará a partir do dia 3 de julho. Sancionado o projeto de lei da deputada estadual Lisiane Bayer, do PSB, que institui o Dia Estadual da Marcha para Jesus, no âmbito no Rio Grande do Sul, a ser celebrado no terceiro sábado do mês de novembro. A parlamentar é também pastora da Igreja Internacional da Graça de Deus, onde lidera o movimento Mulheres que Vencem. Assinado o convênio de cooperação entre o Governo do Estado, Prefeitura de Porto Alegre e Pontifícia Universidade Católica do Rio Grande do Sul e Huawei para a implantação do Smart City Innovation Center. O espaço é de pesquisa e desenvolvimento de soluções relacionadas às cidades inteligentes e à internet das coisas. E está localizado no Parque Científico e Tecnológico da PUC, o Tecnopuc. Oficializada a doação do Complexo Maesa ao município de Caxias do Sul, governador José Ivo Sartori e demais autoridades assinaram o documento passando a escritura para a Prefeitura, que dará início à criação de um dos mais importantes espaços culturais e históricos da cidade. Assinado o convênio de cooperação técnica entre o Departamento de Estradas e Rodagem e a Prefeitura de Jaguari para reconstruir a ponte Júlio de Castilhos, que está danificada há 10 meses, dividindo a cidade em duas. Os serviços de dragagem e desassoreamento da raia de remo junto à Ilha do Pavão, no Delta do Jacuí, considerada a melhor do Brasil para a prática de remo, serão feitos pela Superintendência de Portos e Hidrovias. O convênio assinado entre o Estado e o Clube Grêmio Náutico União permitirá que o local sirva de centro de treinamento oficial da Confederação Brasileira de Remo para os Jogos Rio 2016, em agosto. Em ação que faz parte da campanha Escolha o Destino, 22 entidades de 18 municípios gaúchos serão beneficiadas com recursos do Fundo Estadual da Criança e do Adolescente. A assinatura do contrato repassa cerca de R$ 1,1 milhões, que serão aplicados em projetos voltados para ações que beneficiam crianças e adolescentes. Isso tem que se converter em mais educação, mais cidadania e mais oportunidades. E a solidariedade e o respeito a favor de um patrimônio da humanidade que não são outra coisa do que as pessoas, do que a nossa gente. Inaugurado o trecho do asfaltamento de 3 quilômetros da ERS-130 ligando a localidade de Bonfim, no município de Cruzeiro do Sul, ao distrito de Mariante, em Venâncio Aires. A pavimentação foi viabilizada através de convênio entre o governo do estado e a prefeitura.